Eita! E aí galera, bora fazer aula? A gente vai fazer hoje aula com um tchaco, tá? Pra estar aqui separadinho pra gente. Então, vou fazer o primeiro aquecimento, um alongamento mais rápido para poder passar mais um óculos hoje com um tchaco. E depois a gente já vai pro treino. Tá? Aí lembrando, hoje eu passo uma sequência de 10, mas em casa vocês podem fazer 20 até 30 cada sequência de exercício, ok? É junto? Experimenta. Olha o chinelo, pé juntinho, abre perna, braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha o sapato, pé na frente, braço à frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ponta do pé. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Vamos de chulé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E respirou. Soltou o ar. Vamos alongar. Pé juntinho. Mão na cintura. Pescoço em cima. Baixo. 1. 2, 3, 4, 5, sei lá, 1, 2, 3, 4, 5, circula, 1, voltou, 2, 3, 4, 5, ombro, 1, 2, 3, 4, 5, frente, 1, 2, 3, 4, 5, braço, 1, 2, 3, 4, 5, de baixo para cima, 1, 2, 3, 4, 5, longa, mão na cintura, a outra, 1, 2, 3, 4, 5, troca, 1, 2, 3, 4, 5, dedos, 1, 2, 3, 4, 5, pulso, puxou para dentro, 1, 2, 3, 4, 5, troca, 1, 2, 3, 4, 5, dedos, palma da mão, girou, estica o braço, 1, 2, 3, 4, 5, trocou, puxou, esticou, 1, 2, 3, 4, 5, braço atrás da cabeça, outra mão em cima do cotovelo, 1, 2, 3, 4, 5, trocou, 1, 2, 3, 4, 5, relaxou, vamos um pouquinho, abriu, 1, 2, troca, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, um pouquinho mais a perna, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, costas, mãos juntas, 1, 1, 2, 3, 4, 2, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Pronto. Experimenta. Pegar o muchaco. Tá? Bom, para quem não conhece, o muchaco é o muchaco. Tá? Corrente, os bastãozinhos, tá? Você vai segurar a mão pertinho da corrente, sempre. Tá?
nessa posição, as duas mãos, é formação, apresentando o ar. Então, pela formação, pé junto, juntou os pés, com o Thiago, os dois bastãozinhos na mesma mão, correntinha com a mão abaixo, mão na cintura, comprimento. Ok? Vamos lá de novo. Formação, Thiago aberto, pé junto. Comprimentou? Muito bom. Posição de combate, perna na frente, outra atrás, segura o bastãozinho. Mão pertinho da corrente, a outra mão você estica, coloca embaixo da axila, tá? Vou fazer de lado, é só pegar uma noção. Pois aqui só jogou, um, segurou, abriu, bateu, retorna, fechou. Dois, três, quatro, cinco vezes, galera, cinco. Trocou o lado. Mão pertinho da corrente, tá? Os dois dedinhos de distância tá ótimo. Posição. A outra mão. Traz, ó. Um. Soltou. Voltou. Segurou. Dois. Bate. Volta. Três. Bate. Volta. Quatro. Deu. Voltou. Cinco. Bate. Volta. Retornou. Formação. Tá? Agora a gente vai trocar a mão. Mesma posição, essa posição aqui nunca muda, tá? Mão sempre aqui, bastãozinho, para a mão por cima, posição de combate, pôs a mão embaixo da axila, jogou, um. Agora, em vez de a gente soltar a mão de baixo, a gente vai abrir a mão de cima, soltou, troca o braço. Ó, abre, em cima, aí vai jogar ele, virei de frente, puxou, a outra mão vem, trocou. Show. Ó, abriu, traz aqui na frente, a outra mão embaixo da axila, show, ok? Um, segurou, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, bom, ação, Thiago de frente, tá? Vamos virar ele de ponta cabeça, tá? A outra mão, agora o polegar para cima, tá? Vai colocar a altura da faixa, tá? Um pouquinho para cima do nó, ainda a corrente vai ficar um pouquinho para cima do nó, vai fazer só o círculo lateral, então você põe um Thiago, a corrente que vai encostar no corpo, tá? Não é o bastão, e sim a corrente, ó. Um, dois, devagarinho, três, quatro, cinco, trocou o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, bom. Formação, pé juntinho, posição, cumprimenta, posição de combate, uma perna à frente, outra atrás, tchau, traz a mão, posição, a gente pegou três golpes, passinho para trás, então a gente vai fazer esse aqui, ó, vai bater, um, tá, trocou o braço, deu um passo à frente, dois, bateu, voltou, troca o braço, dá um passo à frente, bate, volta, retorna o passo, é um passo só, um, bate, volta, na hora que você for trocar o bastão de braço, trocou a mão, aí bate, volta, é um passo só, um, bate, volta, trocou, dois, bate, volta, trocou, um, bate, volta, trocou, dois, bate, volta, trocou. Um, bate, volta, trocou. Bate, volta, trocou. Bate, volta, trocou. Bate, volta, trocou. Última, bate, volta. Passo à frente, já troca um tchaco de braço. Dois, trocou, bate, vai, volta, vai.
vai trocar o bastão, já dá um passo atrás. Ok? Agora, a gente vai fazer o mais fácil, tá? Depois eu volto para os mais difíceis. No tchaco, tá? Fizemos esse círculo, né? Agora vocês vão trocar. A posição da mão vai ser essa, polegar para cima. Tchaco do lado. Fazer o giro para frente, ó. De trás, para frente. Nota que o braço ele fica parado, o braço não vai mexer, tá? Você só vai dar um pequeno movimento no pulso. Um, dois, três, quatro, uma posição, cinco. Trocou. Perna, braço. Um, dois, três, quatro, cinco. Mais uma vez. Trocou, isso é bem fácil. Um, dois, três, quatro, cinco. Trocou, braço, perna. Um, dois, três, quatro, cinco. Bom. Agora a gente vai juntar os dois de giro. Vai fazer um, dois, três, quatro. Já troca o braço. Um, dois, três, quatro. Troca. Um, dois, três, quatro. Aí, ó, colocou o bastão de ponta-cabeça. Um, dois, três, quatro. Troca a mão. Giro. Um, dois, três, quatro. Trocou. Um, dois, três, quatro. Retornou para o primeiro. Um, dois, três, quatro. Mais um. Um, dois, três, quatro. Trocou. Um, dois, três, quatro. Bom, galera. Formação. É juntão. Vamos terminar. Cumprimenta. Colocou um tchaco do lado. Posição. Vamos lá. Hapkido. Um. Hapkido.